Série número 3, nada na pista 0 do Benfica, David Moraes. Na pista 1 do Famalicão, Tomás Costa. Na pista 2 também do Famalicão, Leonardo Fernandes. Na pista 3 do Viana Natação, João Rocha. Na pista 4 do Colégio Efanor, João Pedro Moreira. Na pista número 5 do Desportivo Nacional, Diego Santos. Na pista 6 da Portinado, Marin de Sepaliaga. Na pista 7 do Desportivo Nacional, Tony Silva. Na pista 8 do Sporting de Espinho, Rodrigo Rocha. E na pista número 9 do Póvoa de Santiria, Gonçalo Costa. A vitória a ir para a pista número 7, em 31-06, para Tony Silva, do Desportivo Nacional. Segundo lugar para a pista número 4.